Oi, minhas amigas, oi, meus amigos, obrigada por vocês estarem aqui. Mais um dia para agradecer a Deus. Eu levantei já animadinha arrumando isso aí e me preparando, porque eu e Edinho, a gente ia sair, porque a gente tinha uma consulta médica. Almoçamos, eu tomei uma aguinha, chamei o Uber e Edinho estava bem ansioso, com medo de chegar atrasado, pessoal lá. E pasmem, hoje foi o dia que eu consegui levar Edinho ao shopping, pessoal. E a empresa de energia veio na minha casa cortar as galhas dessa árvore, os galhos dessa árvore que estava pegando nos fios. Pessoal, eles cortaram, deixaram tudo jogado na rua, pegou em cima do fio telefônico que eles deixaram aí. Infelizmente, nem toda empresa, nem todo mundo trabalha com vontade, com excelência, né? E o Uber chegou. Quando eu estava dentro do carro, eu recebi uma ligação do meu filho Gladson. E eu mandei uma foto de onde que eu estava, mas o meu marido. E ele falou: mãe, onde você vai? Eu falei: na consulta. Ele: mas a consulta é às 16h40, agora é 1h da tarde. Vocês acreditam, gente, que eu confundi o horário? Eu pensei que a consulta era às 14 horas e a consulta era às 16. E aí eu, esperta que só, pensei: vou levar Edinho ao shopping. Edinho vem no shopping na margem. Eu amei pra você vir no shopping, menina. Eu errei, minha filha, adora. Eu só descobri porque o Gladys falou pra mim: uai, mãe, não era 16 horas? Por que que você tá saindo agora? Eu mandei uma foto pra ele, nós ia chegar lá, eu ia ficar de cara grande lá ainda. Eu decidi passar aí porque eu aproveitava para sacar o dinheiro que era para pagar a consulta. Lá não aceitava cartão, só dinheiro em mãos. E acabou, gente, que não tinha dinheiro nos caixas eletrônicos do Shopping Mochuara, acreditem ou não. Acabou que eu não aproveitei, foi shopping, foi nada, tive que chamar o Uber para poder ir lá para consulta. Olha o pezinho do Edinho ansioso, gente. Chegamos lá na consulta, essa cara feia dele, eu não sei se é porque eu estava gravando, se é porque eu errei o horário da consulta ou se é porque ele estava ansioso. Eu, hein? Credo! Beijo!